Olá pessoal, tudo bem com vocês? Vamos a mais um vídeo do lixo ao luxo? Desta vez é uma mesinha de centro. Estava numa calçada jogada. Ela estava literalmente detonada. Eu a peguei para aproveitar as madeiras torneadas. Mas quando cheguei em casa tive uma surpresa. Eu comecei a montar o quebra-cabeça e vi que estava faltando apenas o tampo dela e que aparentemente ela foi propositalmente quebrada. E após o quebra-cabeça ser desvendado, fui analisando como colar as peças. Mamãe aí me ajudando e segurando as peças. E assim fomos analisando. Vira daqui, vira de lá. Retirando os preguinhos. Sempre tem preguinhos. Já virei expert em tirar preguinhos. Comecei a colar. E começando a colagem com cola de madeira e cola instantânea. Essa parte aí sofreu uma grande avaria. E aí também um pedacinho precisou de um auxílio maior. Passei cola e depois amarrei para fixar bem. E passei corda sem pena. Olha a situação desse pedaço. O jeito foi amarrar tudo bem forte. O pedaço aí não teve jeito e precisou de um parafuso. Olha eu metida aí tentando furar. Esta madeira super dura. Mas acabou dando certo. Pronto, madeiras coladas e amarradas. Com muito cuidado, coloquei de pés para cima, para marcar a madeira que arrumei para o tampo. No dia seguinte, fui verificar se estava tudo bem coladinho. Aparentemente, estava super boa. Então comecei a passar massinha de madeira por toda a mesinha. Olha como ela ficou.
tampo cortado só falta fixar na mesinha. E agora a pior hora. Mas não pode deixar de fazer. Lixar! Vamos lixar então. Passando um pano e tirando todo o pó. Agora aí mostrando para vocês, ela toda lixadinha, toda lisinha. Eu usei esse betume à base de solvente para poder penetrar bem na madeira, porque ela estava bem judiadinha. Aí pessoal, é assim que tá ficando a mesinha. Dá trabalho para pintar aqui essas partezinhas todas, mas tá ficando ótima. A diferença aqui da parte não pintada, né? A parte já pintadinha. Aqui eu tive um desastre aqui, mas eu acho que não, ainda vai sobrar para pintar ela toda, tomara. Prontinho, passei betume por toda a mesinha e agora irei envernizá-la. Gente, hoje o dia tá tão gostoso aqui de tarde, ventando pra caramba, coisa boa, ai que fresquinho, esse calorão que ando fazendo ultimamente. Tá aqui que a gente tá conversando um pouquinho, agradecendo a você que é inscrito do meu canal, agradecendo a você que chegou até agora aqui nesse vídeo. Se não for inscrito, se inscreve, deixa um likezinho bem legal para ajudar aí o canal e se prepare para o grande finale, que eu tenho certeza que vocês vão achar também que ela ficou muito linda. E agora, esperar secar para poder virar. Então, agora chegou a hora de fixar o tampo na mesinha. Eu vou usar somente preguinhos e cola de madeira. Mamãe não estava aí por perto porque ela fez cirurgia de catarata no segundo olho. Aí eu falei, fica quieta aí, sossega. Você tem que ficar de repouso, quietinha aí. Senão ela estaria ali junto comigo vendo eu fazer as coisas. Estou muito feliz que deu tudo certo na primeira cirurgia do primeiro olho. Ela está enxergando super bem. E agora também do segundo olho também foi ótimo. O resultado também será tão bom quanto do primeiro. Eu vou forrar a mesa com esse papel contact aqui, porém, eu confesso para vocês que eu sou muito atolada para fazer esse tipo de procedimento. E aí eu comecei a colocar o papel contact. Gente, para mim, eu acho que foi mais fácil montar a mesinha do que passar esse papel contact aí. Pensa numa pessoa atolada, eu suei.
O papel tem uma cola muito boa. E aí eu fui puxando e tirando e botando e colocando. Mas eu acho que no finalzinho das contas deu certo. Claro, não ficou 100%. Confesso que não ficou 100%. Porque eu acho que é a terceira ou quarta vez que eu faço isso. Esse plástico aqui é tão chique. E vem com um plásticozinho, uma película protetora por cima, ó. Acho lindo. Pra me assegurar que vai ficar bem forte, bem preso. Agora uma visão de noite de como ela está aí, ó, nesse cantinho. Agora vocês vejam a mágica. Olha aí, pessoal, como ficou a mesinha. Olha que coisa mais linda, como ela ficou linda nesse cantinho, olha. Tem essas cadeiras aqui antigas de cinema, que eram de cinema. Olha que coisa linda que ficou essa mesinha, gente. Vou estar mais de pertinho. Quem diria que era aquele monte de madeira quebrada que vocês viram no início do vídeo? Ah, dá pra botar embaixo também a revista, olha que coisa linda. É claro que o compensado também, a parte do tampo, não ajudou muito. Tinha uns buraquinhos, tinha uns negócios ali. Mas pra mim ficou ótimo. Eu não imaginava que ela ficaria tão bonita. Olha só, parece que é um granito chique, né? Olha só. E foi isso que ficou. Eu espero que vocês tenham gostado. Fiquem todos com o Papai do Céu. E até o próximo vídeo. Beijos, tchau!